com vocês. Hoje eu vim falar uma notícia. Vocês deixam um like, tá? A máquina daqui do negócio, a máquina de 10 quilos, 10 quilos CWE10 foi embora para reciclagem, foi pro ferro velho, porque minha avó disse que ela não funcionava mais, ela tava com barulho na correia, ela batia, mas depois ela começava com esse barulho, ó. Aí aconteceu isso, foi pro lixão, aí um dia eu cheguei aqui, liguei ela, né, peguei, aí drenou a água, fizemos o teste e pronto. Aí eu peguei as peças dela e foi pro ferro velho, lixão, por aí.